E aí, galera que está lá, e bem-vindos de volta a mais Conquistador Plants vs Zombies. No último episódio, nós fizemos todas as fases do Survival. E no episódio de hoje, eu vou fazer o Survival Endless. Então, eu não preciso fazer muito, eu só preciso ir até a 20ª wave. Então, eu vi algumas estratégias nas internets, porque eu tentei já há um tempo atrás e eu não consegui. Daí eu tive que pedir uma ajuda, mas demora um tempinho pra fazer essas 20 waves. Então eu vou acelerar também e botar a música no fundo. Mas eu não vou acelerar tanto pra deixar mais claro, deixar claro o suficiente o que, que eu tô fazendo, mas num tempo curto o suficiente pra não ficar monótono, porque fica monótono. Então, sem mais delongas, eu vou começar isso, e a gente provavelmente vai pegar dois achievements nesse meio tempo. Então, vamos lá! Acelerando! Agora! Thank you.
Ok. 20 bandeiras completas. Eu vou voltar pro menu. Ele salva, então não tem problema. Vamos só conferir. E não foi? Oi? Eu tenho que começar a próxima pra contar as 20. É isso que eu tenho que fazer? Ok. Vamos só selecionar as plantas. Let's rock. Ready, set, plant. Ok. Agora foi. Mortal. Agora eu posso sair. Ok. Ah, que coisa linda, cara. Só falta. Charm Wisdom. Charm Wisdom, minha bunda. Mas enfim. Foram 20. 20 ondas, 20 waves, 20 bandeiras, seja lá o que você chamar de zumbis e mais zumbis. E agora nós só temos que crescer a nossa árvore da sabedoria, que tá bem aqui. Essa é a nossa árvore da sabedoria. Mas eu vou encerrar esse episódio por aqui. O próximo episódio vai ser o último. Eu já vou estar com a árvore mais crescida. Vai ser só um episódio de encerramento mesmo. Então, não tem muito que eu ficar esticando isso. Então, eu vou encerrar esse episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês no próximo episódio de Plants vs Zombies. Ou o último episódio de Plants vs Zombies. Aqui é o Stelaito. Tchau.